Bem, bora lá, está aqui está, ué. Eu estou tentando abrir aqui, ó, o X-Plane 11, o simulador de voo X-Plane 11, é o que que dá, ó. Incompatível com esse computador. Incompatível com esse computador, como assim? Como é que está incompatível com o meu computador novo, moderno, de 333 GB? 333 GB de memória? X-Plane 11 é incompatível, como assim? Onde é que é essa safadeza da Microsoft? Aí, ó, este aplicativo é incompatível. Como assim é incompatível? Que palhaçada é essa? Como assim? Disco local, 133 GB. Disco local de RAM do meu computador, 133 GB. E não pode rodar Xplay 11? Como assim? Que palhaçada é essa da Microsoft? E tudo que é suporte que eu procuro na Microsoft é comercial, é link de besteira, mas não ajuda a aplicar o Xplay para poder pilotar avião. O piloto avião há 20 anos. E agora esse computador do ano 2023 piorou, parou de funcionar, só presta para atrapalhar.